Em Barbosa, o índice de infestação por larvas do mosquito Aedes aegypti está zerado, viu gente? Já é a terceira vez que a pesquisa é realizada com o mesmo resultado. Nenhuma larva encontrada na cidade. Basta os dias ficarem mais quentes que uma companhia indesejável dos mosquitos começa a incomodar. Aí dá repelente. O mais famoso e temido é o Aedes aegypti. Transmissor da dengue. Eles vivem de um a três meses e precisam de ambientes escuros e úmidos para se desenvolverem. Lixo e água parada é a combinação perfeita para a proliferação do mosquito da dengue. A cada três meses, as Secretarias Municipais de Saúde realizam o Lira, levantamento rápido de índices para a Aedes aegypti. E é essa pesquisa que revela a presença de larvas do mosquito nas residências. Quando o índice aponta 1%, significa que a cada 100 casas, em uma foram encontradas larvas. Em Aracatuba, por exemplo, a última pesquisa foi feita em abril e o índice foi de 8,4%. Em Presidente Prudente, 1,4%. E em São José do Rio Preto, o levantamento divulgado apontou 1,2%. Quem não entra nessa lista é a cidade de Barbosa. Com pouco mais de 7 mil habitantes, conseguiu índice zero de infestação pelo mosquito da dengue. E não é a primeira vez. Pela terceira vez consecutiva, os agentes de saúde não encontraram uma larva da dengue nas casas pesquisadas. E para se ter um resultado como esse, acredite, é muito trabalho. E tudo começa nesta sala. Esta sala é o QG das agentes comunitários de Barbosa. Dá uma olhada aqui. Vocês estão diante de um mapa. Antes da gente sair da nossa sala, nós temos todo um preparo antes de materiais que tem que ser levado com a gente para que a gente desempenhe esse trabalho. E é esse kit aqui que a gente vai mostrar aqui, olha só. Está achando que o trabalho é fácil? Luva! Tem lanterna de todos os tamanhos. Roseli, o que mais importante que você usa para quando vai para o sol para fazer esse trabalho? Assim, Sim, é, primeiramente a gente passa né, o, o protetor solar, que é doado também pela unidade. Uhum. Nós levamos a lanterna caso a gente precise às vezes é um local assim, escuro, né, precisa iluminar. Devidamente uniformizadas, elas saem pelas ruas de Barbosa. Cada agente monitora cerca de 800 pessoas. Por isso que aqui a cobertura da saúde é de 100%. A visita que acompanhamos foi na casa do seu Casimiro. Para receber as agentes, não faz cerimônia. Elas são de casa. Tudo bem, senhor? Olha eu de novo aqui. O senhor se preocupa se tiver dengue aqui? O senhor se preocupa em manter tudo limpo, sem água acumulada? Ah, não tem nem dúvida cuida disso aí Cada canto da casa é vistoriado barco plantas e até a geladeira que acredite também pode ser foco de larvas da dengue Quanto mais usa a geladeira ela vai pingando ali atrás tem uma caixinha de proteção. E a gente orienta o morador a cada 10 dias colocar o detergente para que não prolifere o mosquito ali. O trabalho das agentes de saúde é tão bem recebido que praticamente todos se conhecem. Os conselhos e os cuidados são levados a sério pela população. Por que, que o senhor não gosta que acumule água aí? Não, porque aí vem, vem as doenças, né? Vem a dengue, vem um monte de doença aí. E dengue nesta casa não entra? Não, aqui não. É esse trabalho de formiguinha que reflete uma outra estatística, a de casos de dengue. Barbosa viu os casos despencarem. Em 2013, eram 99 casos positivos. Em 2017, apenas três. E este ano, um caso foi registrado, mas só porque a pessoa viajou para outro estado e voltou doente. Por isso, o trabalho das agentes é constante. Esta semana, o alvo foram as olarias da cidade locais propícios para o acúmulo de água. Agora mudou bastante coisa. Desde quando eu estou aqui, está bem limpo, hein? Mas já foi sujo aqui. Se preocupa muito com, a, com o surgimento da dengue aqui para não afetar as famílias que com moram? Com certeza, né? Por causa das crianças também, né? Isso é a saúde dele, é a saúde do vizinho, é a saúde do filho que está em risco. Por isso que a gente ensina com que eles façam. A gente simplesmente orienta. Uhum. E de que forma, por exemplo, aqui nós temos um pneu que não deveria estar aqui. Sim, esse pneu está em lugar. Inadequado, só que com, com qualquer chuvisqueiro que der, ele vai acumular água e ele é um criadouro para o mosquito da dengue.